Mas nós ainda nos importamos com você. Eu não posso lutar com Gamar e ser a pessoa que você quer que eu seja. Estamos nesse trabalho por sua causa. Especialmente eu, pai. Estamos por sua causa. E talvez você ache que todo mundo... Mas foi só a partir de fora. Por dentro, você é o mesmo. E isso só deixa a gente mais forte. A sua vida antiga pode ter acabado. E aí, doidão. Salve, salve. Estamos no seu lado. Mas pode nos deixar ajudar. Tem uma pessoa assistindo minha live. Opa. Nossa, que felicidade, mano. Dokuz mani dokuz kere. Hadi mi? E eu peguei pra quê? Se focarmos nossa defesa aqui, quando os grandes. Tuxmano, toco cria, panela de melancia, camisa do Brasil ou da Espanha. Todo mundo de Arcádia tá lá. Pelo menos todo mundo, que é maneiro. Pelo lado bom, com todo mundo reunido, agora.
Nós sabemos onde os gargalos vão atacar primeiro. Como é que são?